mas eu quero te dizer, querido, é a resposta de Deus, é uma resposta infalível, porque nós perguntamos ao homem, o homem pode responder para você, olha, eu vou fazer isso, e amanhã já muda de resposta. Quer um exemplo? Você pergunta ao seu pai, pai, eu posso fazer isso no exato hora, 10 horas, aí ele fala sim, às 10:01, ele fala não, porque mudou. Mas eu quero te dizer, querido, que a resposta de Deus é infalível e errante. Se Deus falou que vai fazer,